cheiro de campo. Só pensava em ser o mais ruim. Não conheci meu pai nem mamãe por esse mundo. Véi. Deixa eu ver. Você vê, menino. Véi, aqui, ó. Tá querendo fazer a viagem, velho, ó. Desgrama, vai do carro. O carro estragou. Só que nós temos nosso... Também o cara que passa a mim, nosso mecânico. A 60 por hora. O Ralf aí, ó, só fica rindo, não ajuda não, velho. Tô... Aí, ó, vai te atropelar aí, ó. Tá bom? Agora o que a gente passa? Eu falei, nossa, o carro não ficou nada pra trás, nós foi pra ficou, velho. Bruno. Ficou o carro e ficou a caixa. Merda, hein? O cara deixa a gente em paz. Até no dia de curtir da BO, velho. Tem que ser, tem que ter história pra contar. Aí, arrumamos uma oficina aqui pra mexer no carro. Meu mecânico instalador de som, o cara é tudo. Tá aí dando um talento. Vai dar certo. Aí, velho, vamos deixar a nave aí. Sabe, ele estragou. Eu estava já amarrei meu cu, hein? Vou deixar a bichinha aí. Danilo Pipas. Só tu me prometer e vai me fazer. Oh, hoje era pro dia ser perfeito, velho. Então deixa, deixa. Hoje era pro meu dia ser perfeito, mas meu carro estragou, né? Deixa, abandonou. Aí tava curtindo o solzinho aqui do Bruno. Deixa você me empurrar. Deixa essa porra, bebê, nós tá de meiota, bebê. De meiota. Hoje nós tá daquele modelo. Paredão, moço do cara. Ostentação geral. Moleque é louco, véi. Vai lá, Ralfa. Vai lá, você agora. Só alegria, ó. E aí, galera, salve, salve. Pois é, eu venho falar aí que nós deixou o carro lá na outra cidade, você espera? Chegamos agora já moído, cansado. E o carro ficou lá na cidade já pra arrumar. Depois nós voltamos lá pra buscar o carro. Aí eu vou fazer outro vídeo aí. Saindo de lá, saindo tudo arrumadinho. Fui passar num trilho lá, onde passa o trem de ferro. Chegando no trilho lá, velho, o carro pegou, engarranchou lá e rebentou a mocinética do lado de dentro lá. Estourou tudo. Aí nós estávamos longe de casa e tudo.
Aí pra chamar o guincho, o carro não subia. Aí nós pegou e deixou ela numa oficina lá. Mas vai dar tudo certo, galera. Tamo junto aí, deixa o like aí, inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tamo junto.